place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things. What could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. And if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, I don't wanna let myself down. My fate, you won't understand it. All alone, that's okay. People, I can't stand them. They don't want me to change. Keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance. My last dance. I don't wanna let myself vocês viram, comecei o vídeo aqui fazendo uma limpeza na minha sala e eu vou mostrar agora a vocês como é que tá aqui, tá bom? E hoje o vídeo é organizando a casa toda, tá bom? Aí eu vou mostrando aí a vocês. Aí eu já terminei de aqui arrumar a sala, aí eu vou virar aqui a câmera e mostrar a vocês como ficou, tá certo? Ó, limpei aqui desse lado, ó. Limpei ali o raquezinho. Só que eu não gravei não, limpando ali, né? Mas limpei tudo, passei o mop aqui no chão, ó. Aí aqui desse lado, gente, eu coloquei essa planta aqui, ó. Que eu ganhei da minha sogra, ó, como ela é linda. Ó. Aí ela tava plantada em outro vaso. Aí eu coloquei nesse aqui, ó. Que era dela também. Aí deixei aqui essa mesinha de centro. A sala aqui, ó. Já toda limpinha, ó. Aí aqui desse lado também eu botei essa mesinha, essa outra planta aqui, ó. E tá assim, ó. Ali era a caixinha de madeira, né, que tava aqui. Aí eu tirei e botei ela ali fora com as flechas dos meninos. Aí também eu dei uma lavada aqui fora, só que eu nem mostrei a vocês, porque eu lavei logo cedo aqui, ó. Aí já vim pra sala, ó. Tá tudo limpo aqui também, ó. Aí dei uma limpada na porta, ó, tá limpinha. Na janela ali também eu limpei. E é isso, gente. Aí eu vou arrumar aqui o resto da casa e vou gravando aí pra vocês. There's things I can't seem to let go. Feel like I'm all on my own. And some days it gets worse and the memories hurt. But I hope that one day I let go. I know I get mad, too mad, and I don't wanna do that. It hurts bad and I hate when the mood lasts. I move fast and I try hard to move past all the pain, cause I'm looking for a bright side in my mind, cause you only got one life. Need advice from the future, am I alright? If this fight feels like something from your own life, then one time let me hear you sing. Sometimes things will get hard and leave you cold.
covered in scars, but I know I could get out of this. And I feel like life moves way too fast to hold on to things from the past. So goodbye to things I'll never miss. We don't run, no, we stand together and hold on. Through the angry weather, we all want to make something better, I know. And my trust has been torn and shredded, it's been rough. But I try to forget it and move on to a place where I can grow. It's time, not holding back, I'm coming and coming fast. I know what I wanna have, the dream is to detach from all that is bad, the things holding me back, the people that didn't last, the evil that kept me mad. This is my life, it's my time to do things just how I like. My runway for the lights, I'ma take flight, and my God is my purpose. Ai, gente, tô cansada, viu? E tô aqui, ó. Misericórdia, Senhor, que calor. Mas eu já terminei aqui meu quarto, o quarto dos meninos, o corredor aqui. Aí eu vou virar aqui e mostrar a vocês, minha gente. Mas eu tô aqui derretendo. Mas, né, já limpei. Aí só falta a cozinha e a área de serviço. Aí deixa eu mostrar o lugar aqui a vocês. Ó, aqui, ó, o quarto já tá limpinho. Forrei aqui um forro limpo, ó. Varrei, tirei toda a poeira das coisas. Passei o mop no chão, ó, tá limpinho, cheirosinho, graças a Deus, ó, limpinho, tá bom? Eu não lavei o banheiro porque eu lavei ontem, então só vou lavar amanhã. Ai, ó, aqui eu coloquei o meu fone pra carregar. Esse é o fone sem fio, né, minha gente? Aí tava descarregado, eu coloquei pra carregar aqui, ó. Tá carregando. Então, deixa eu... Ó, aí eu limpei isso aqui tudo, até lá, ó. Aí dei aqui uma limpada no quarto dos meninos também, né? Varri, forrei as camas aqui, ó. Limpei o chão também, tudo ok pela aqui também, minha gente. Eu apaguei aqui essa luz. Aí agora só falta a cozinha, tá bom? Então vamos pra cozinha agora. Yeah, and I feel the pain. Broken hearts, they all feel the same. And I don't wanna be all alone. Just pull me apart, take me away. Tell me it's all gonna be okay. I wanna feel like I'm still
all I know is I keep on waiting. My mind's running and my heart beats racing. I'm not the same. Olha, já terminei de arrumar aqui, ó, toda a cozinha. Já tá tudo limpinho e organizado, ó. Ó, tudo limpinho já, gente. Graças a Deus, né? Ó. Limpei aqui, troquei aqui, é o micro, o, como é o nome, gente? A air fryer, eu tirei daqui e coloquei ela ali, ó, em cima do micro-ondas. Aí, olha a hora já, gente. 2h22. Aí, aqui, ó. Esse negocinho que tava ali. Aí, eu coloquei aqui, ó, pra ficar mais livre aqui a bancada. Tudo limpinho já. Agora, só falta a lavanderia, minha gente. Que vocês vão ver como é que tá. O verdadeiro lixão. Ó. Que eu vou botando toda a bagunça pra cá, né, ó. Aí, agora eu vou varrer e passar pano pra deixar tudo limpinho e organizado. E também ainda tem roupa na máquina pra centrifugar. Mas, ó, a bagunça que tá aqui, né? Então, vamos, gente, começar a limpar aqui. So hard for everything. Don't wanna lose my time or my mind on the grind, but I want a better life for me. I do the things I hate to do just to try to find my way to you. I see you in my mind all the time, visualize, and I hope that I can make it through. Acabei de terminar aqui, ó. Tá tudo limpinho e organizado, gente. Graças a Deus, ó. Limpei aqui, né, o chão, ó. Tudo limpinho. Tem essa planta aqui linda, ó. Costela de Adão. Que foi a minha sogra também que me deu, gente, ó. Aí ela tava com umas folhas bem grandona. Aí eu cortei e botei ali, ó. Elas secar pra me fazer um arranjo, né? Com elas seca. Também eu já lavei os panos de chão que tinha sujo. Ali é lixo. Aqui também tem esses livros velhos pra jogar. Aí também só falta agora eu estender as roupas. Mas eu nem vou mostrar a vocês, tá bom? Já vou finalizar o vídeo pela aqui, ó. Mostrando aqui a vocês, né? Que já tá tudo limpinho e organizado, gente. Muito bom, né? Ver nossa casa toda limpinha e organizada. Então é isso, meu povo. Vou ficando pela aqui, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Um beijo enorme no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!